Eu não tenho mais o que dizer. É muito absurdo. Gente, por que as pessoas perdem o tempo delas indo no Facebook alheio para comentar esse tipo de coisa? A Sara foi bem no debate. Ela jogou com a verdade. Enquanto a chupeta de baleia te atacava e não deixava você falar. A mentira é a arma dos tolos. E vi que ela usou disso o tempo todo. Como dizer que não existe denúncia falsa de estupro? Ou que o nazifeminismo não era praticado por elas? Como no caso da tal Xerex Satanics. Só uma dica. Nos próximos debates, não deixe que levantem a voz ou interrompam você na hora do argumento, até porque ela não fez isso em momento nenhum. A gente não poderia votar, a gente não estaria no mercado Eu de acho que, por trabalho, exemplo, a gente não teria direito à pílula do dia seguinte. Não e você coloca a palavra invento, na é boca dos só outros. Você Eu não ir tenho no Google, nada YouTube, a ver com a Maria vídeo. Do Rosário e não tem nada a ver com defesa do estuprador. Você Muito está pelo defendendo contrário. A Maria do Rosário na minha frente. Eu estou defendendo toda e qualquer mulher que se levante contra estupradores. Yeah! E se a moderadora do debate não querer regular, fale no mesmo tom que o dela para garantir a sua parte. E por último, se a moderadora do debate te interromper, deixa a resposta mais forte para a sua próxima parte. É legal que tem várias pessoas que estão dando dicas de como ela pode ir muito melhor do que ela já foi nesse debate nos próximos. A Sâmia é incapaz de contextualizar e compreende os fatos como sendo reações de ações anteriores. Defende Maria do Rosário e diz que o fez sem querer e precisa associar ao fato que ela defendeu o Champinha. Não, quem disse isso foi a Sara. Você detonou, Sara. Apesar da pouca educação de alguém que interrompia sem parar. Bom, de fato eu interrompi a Sara algumas vezes, talvez menos inclusive do que eu deveria, mas é porque algumas horas ela colocava uma enxurrada de comentários que não fazia o menor sentido e eu tentava interromper para tentar desfazer na hora a loucura que ela tinha criado. Mas a verdade é que eu acho que o volume de groselha era tão grande que eu acabei não conseguindo fazer isso, e aí eu achei que era melhor deixar ela terminar de falar para depois tentar debater com mais profundidade aquelas mentiras todas que ela acabava criando. Aqui, ó, tem uma aqui que é bonitinha, ó. Parabéns a vocês, Sara e Frota, pela disposição em mudar e começar uma nova vida. Que Deus possa lhes amparar, lhes dar entendimento e sabedoria nessa nova etapa. De novo, as pessoas querem colocar Deus pra tentar justificar e defender duas figuras que são bizarras e que atacam frontalmente os direitos humanos. Eu duvido que eles tenham lido em qualquer lugar da Bíblia alguma coisa que eles defendem todos os dias. Esse aqui também é bom. Eu conversei com uma feminista. Ela falava como uma máquina programada pra falar daquela maneira. Eu disse a ela sobre as fundações MacArthur, Rockefeller e sobre o globalismo, o Islã e a Rússia e China querem dominar o mundo. Ela não acreditou nas minhas explicações sobre isso. Disse que era fantasioso demais. Não dá pra saber porque ela disse que isso é fantasioso demais. Sâmia Bonfim, cara, cada vez que eu vejo algo a seu respeito, eu tenho mais nojo da sua cara. Você é podre e vendida. Bom, devo ser financiada pela Fundação MacArthur. E a sua ideologia fede. Nossa, já porque é uns negócios bizarros. Bom, gente, eu li alguns dos comentários mais engraçados e mais absurdos sobre o debate que aconteceu no Fla-Flu. Mas para além desses comentários descabidos e de haters, de pessoas que gastam muito tempo da vida dela indo atrás de feministas para criticá-los e para dizer uma série de abobrinhas, para além disso eu também recebi alguns comentários, pessoas agradecendo, pessoas parabenizando. Eu queria agradecer todo mundo que me mandou alguma mensagem, seja no perfil pessoal ou seja na página. Eu fiquei realmente muito feliz e surpresa também com a repercussão que teve o debate com a Sarah Winter. Eu agradeço principalmente por vocês terem aguentado ficar mais de uma hora vendo um debate daquele. Pra mim foi um negócio muito difícil. O debate ele acabou tendo menos fluidez do que eu desejava, porque eu acho que espaços como esse são muito importantes pra gente conseguir colocar quais são as nossas pautas, afinal de contas as feministas. Na verdade, as mulheres de todo o Brasil e de todo mundo, elas têm muitas demandas que precisam ser atendidas. A Sara é um produto bastante consciente dos setores conservadores, que precisam tentar criar um ícone pra tentar barrar a força e o crescimento que o movimento feminista vem tendo no último período. Eu acho que de todos os movimentos sociais, de todos os setores que vêm se mobilizando e lutando pelas suas pautas, o movimento feminista foi o que mais conseguiu visibilidade, que mais conseguiu se organizar, se ampliar, inclusive furar o bloqueio da mídia, do Estado e de uma série de mecanismos que nos impedem de colocar os nossos debates. Então, no último período, por exemplo, a gente conseguiu fazer a Rede Globo admitir que existe cultura do estupro e que tem políticas públicas que precisam ser alteradas
para a gente conseguir viver em paz, viver sem violência. A gente, através das redes sociais, por exemplo, conseguiu criar várias hashtags e várias campanhas que fez várias famílias e pessoas no bar, nas ruas, debater e entender que existe problema de violência, de assédio, desigualdade no trabalho. Então a Sarah Winter, na verdade, é uma tentativa de tentar barrar o nosso crescimento. Mas eu acho que é uma tentativa um pouco infeliz e um pouco... Como eu posso dizer? Que os caras estão gastando dinheiro e se esforçando à toa, porque ela não utiliza nenhum argumento que seja consistente, se baseia em uma série de mentiras, e ela tem um argumento, teve um amigo meu que disse que ela parece uma brisa de LSD argumentativa. Uma brisa de LSD argumentativa. Porque ela começa a misturar uma série de elementos de costurar a genitália com fundações obscuras, que financiam as mulheres, começa a falar de várias coisas que são meio demoníacas. Enfim, ela faz uma loucura completa que é pra deixar a gente meio com dor de cabeça e acreditar que o movimento feminista se trata disso. E eu tentei selecionar algumas das mentiras que ela levantou durante o debate, que infelizmente não deu pra falar muito bem, mas que eu acho que é importante a gente repercutir pra colocar alguns pingos nos is e clarificar um pouco da toda aquela loucura que ela levou no debate. Um desses temas é sobre o Alexandre Frota, que supostamente se arrependeu, se tornou um cara do bem, que se arrependeu de tudo que ele fez anteriormente. Inclusive, assim que acabou o debate, ela gravou um vídeo com ele pra dizer que as pessoas tinham que acreditar, que as pessoas tinham solução, tinham salvação e que eram diferentes. Eu não sei se ela estava tentando se referir ao histórico do Alexandre Frota, que já fez filmes pornôs e coisas do tipo, ou se ela tava dizendo que ele era um cara que tinha se arrependido de ter processado mulheres, inclusive como ele me processou na época que eu o denunciei pelo que ele fez no programa de televisão. Ele disse que estuprou uma mãe de santo, e aí durante o debate acabou chegando nesse tema e eu disse: mas ele me processou. E ela falou: ah, mas ele se arrependeu, você não acredita que as pessoas podem se arrepender? Bem, se ele de fato se arrependeu, eu queria entender por que que alguns dias depois daquele debate a gente soube, por exemplo, que agora ele está processando mais uma mulher, que é a Eleonora Menecucci, justamente pelo mesmo caso que aconteceu no programa do Rafinha Bastos. Tá dizendo novamente que ela fez calúnia e difamação contra ele por ela ter denunciado que ele disse que estuprou uma mãe de santo em rede nacional. Tanto a Sarah Winter quanto o Alexandre Frota, eles deram esse giro de pessoas que eram polêmicas e dialogavam com setores mais progressistas da sociedade para ocupar um espaço que eu imagino que estava faltando, que é de aliados, subcelebridades, que são amigas do Bolsonaro e que sempre aparecem com ele e defendem as suas pautas, mas que são pessoas que não passam a menor credibilidade porque seus argumentos não se sustentam e porque se contradizem, como por exemplo o que aconteceu com o Frota, que poucos dias depois do debate que a gente teve na TV Folha, ele já foi lá e moveu um outro processo contra uma nova mulher. Outra parte que eu acho que foi uma das mais bizarras do debate é quando ela disse que nós, feministas, recebemos financiamento de empresas internacionais que visam nos financiar para que aqui no Brasil a gente lute para mudar as leis especialmente dizem respeito ao tema do aborto, para que a gente possa implementar empresas no Brasil que são empresas do aborto, que são muito e muito lucrativas. Então o argumento é mais ou menos assim: tem empresas internacionais, elas pagam as feministas vão pra rua pra pressionar o governo, porque daí essas empresas podem se instalar no Brasil e ganhar muito dinheiro com aborto legal. Ela citou algumas empresas como a Fundação MacArthur, acho que é MacArthur, não sei como que fala, que é uma empresa que todo mundo conhece, que financia um monte de entidade. Bom, primeiro que essa empresa, essa fundação, ela não existe. Você pode procurar no Google, no Yahoo, você pode procurar onde for. Não existe uma empresa com esse nome. Não existe nenhuma empresa que vise financiar feminista nenhuma. Segundo que, como eu disse no próprio debate, quem lucra com o aborto, na verdade, são as clínicas clandestinas, são os médicos que acabam cobrando muito caro para poder realizar o procedimento com segurança. São os açougues, que a gente chama, né, que são falsos médicos, que realizam um procedimento, são traficantes que acabam distribuindo citotec
por aí, como ela diz, mas que cobram um certo valor pelo Citotec, que nem sempre é de fato um remédio com segurança, que de fato vá causar o procedimento do abortamento da mulher e que bota a vida de várias delas em risco. Então essa história de que as feministas recebem dinheiro para fazer com que o governo mude as suas leis, isso é uma loucura completa, e isso é mais uma das mentiras que ela colocou no debate. E eu acho que teve um outro ponto do debate que foi bem significativo da diferença que existe entre uma feminista e ela que se diz uma ex-feminista, que foi quando a jornalista perguntou pra gente quais são as mulheres que nos inspiram. E eu citei, por exemplo, a Luciana Genro, que foi candidata à presidência em 2014, e também a Luísa Erundina, que é pré-candidata à prefeitura de São Paulo. A Sara, ela acabou não citando nenhum exemplo, porque de fato não existem mulheres na política que possam ser modelo ou inspiração para uma pessoa como ela. Inclusive, quando ela ia citar os seus amigos ou as pessoas com as quais ela diz que trabalha, não é nem com quem ela dialoga, com quem ela milita ou com quem ela atua politicamente. Ela disse bem claramente que ela trabalha com e para o Bolsonaro. Ela cita homens, ela citou o próprio Alexandre Frota, citou o Bolsonaro, citou o Feliciano, que são homens que a gente conhece bem a sua atuação na política, que atacam frontalmente os direitos humanos, que não dialogam com as mulheres e que nunca estiveram nem aí para os problemas das mulheres. Muito pelo contrário, um cara como ele, que inclusive está sendo investigado por incitação ao estupro, como é o caso do Bolsonaro, quando ele disse aquelas barbaridades para Maria do Rosário. Eu acho que isso é bastante significativo da diferença que existe entre pessoas que estão no movimento feminista e que estão comprometidas com as pautas das mulheres e uma mulher que se utiliza da sua visibilidade, que vai pra mídia pra falar mal de um movimento tão importante, tão vitorioso e tão necessário, simplesmente pra poder ganhar dinheiro, pra poder se aparecer. Isso é muito absurdo e isso é indignante, mas eu acho que também é um pouco do reflexo do que acontece na sociedade, dessa nova polarização e desses comentários que são muito engraçados e muito sem embasamento que a gente ver todos os dias nas redes sociais. Bom, gente, é isso. Muito obrigada pra todo mundo que assistiu esse vídeo, que assistiu aos debates e que tá acompanhando a gente nas redes sociais, que me enviou algumas mensagens e fez algumas perguntas. Eu fico muito feliz. A gente criou esse canal que é pra poder estreitar o diálogo, conversar cada vez mais com vocês, pra colocar as nossas opiniões sobre os assuntos da política, da sociedade. Eu espero que vocês acompanhem o nosso canal. É só vocês se inscreverem aqui nesse link que tá aqui embaixo, e eu peço para que vocês também acompanhem as nossas redes redes sociais, Twitter, Facebook. É só você seguir um desses. Ai, meu Deus, eu não sei como eu falo isso. Exatamente assim. Tá. É só você entrar nesses links que estão aqui do lado para acompanhar a gente. É isso, valeu.